this is Houston. Say again, please. Aaron in Houston, we have a problem. Steal the carrots! Show me the money! Jerry, you better go! Show me the money! Camaradas do Exército Vermelho, capitalistas ingleses, americanos e franceses estão guerreando contra a Rússia. I ate his liver with some fava beans and a nice Chianti. Foi feito pra pregar, ele coloca na Havaiana. A geladeira foi feita pra gelar, mas ele estende a roupa atrás da geladeira. Não tenho nada contra pobre. O que me irrita é a pessoa que não sabe ser pobre ou quer ser pobre. É isso que é a merda.